bem, estou representando o Rio Grande do Norte. Eu já estudo aqui há 5 anos e é cada vez uma descoberta nova, cada vez a escola nova mais. E está sendo muito divertido. Eu sou a Marcela. Oi, gente, eu sou a Bruna. Nós somos do 6º A. Da Bahia. Eu achei muito diferente do ano passado, porque a camisa é muito diferente, a gente tem nossa própria, os representantes esportivos na nossa sala perguntam tudo, que quer, todas as nossas opiniões, e é muito legal. Tá sendo muito bom. E, tipo assim, igual a Marcela falou, tá sendo diferente, porque eu nunca tinha vivido um ano assim, mas tá sendo muito bom, muito legal, muito divertido. Eu também gostei muito da camisa, que fica diferente, a gente coloca nosso nome, o nosso número preferido e fica do nosso jeito, do nosso estilo. Gostei da gincana, que foi muito legal. Meu nome é Gabriel Kukovic, eu represento o 2º ano L e a nossa sala é o Pernambuco. Basicamente fundei a escola, tem uns 13 anos que eu estudo aqui e Oriente sempre foi a semana mais esperada do ano, então vamos que vamos e é o esporte. Olá, eu estou aqui para representar o estado do Rio de Janeiro, meu nome é Júlia e eu sou do 7º B. Estou achando ótimo. Experiência maravilhosa, recomendo para todo mundo, a gente faz sempre amigos e é muito, muito, muito bom, eu recomendo super. Oi, eu me chamo Júlia Mattioli, sou do 7º B e represento o estado do Rio de Janeiro. Acho muito legal, nós temos uma família, na Oriente a gente fica mais unido, eu acho muito legal porque a gente se une pelo esporte, a gente brinca bastante.